Dia 31 de janeiro de 2017, município de Japaratinga, operação de fiscalização com batalhão de polícia ambiental da Polícia Militar de Alagoas, Instituto de Meio Ambiente de Alagoas, o IMA, o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, ICMBio, uma operação em conjunto na APA Costa dos Corais, em conjunto com essas instituições. A gente está promovendo o recolhimento de aves através de entrega espontânea e algumas pessoas estão sendo autuadas. Isso é uma residência onde foram encontrados nada mais, nada